A cor vermelha foi introduzida no canário doméstico pelo cruzamento com o pinta da Venezuela, argumentado pelo biólogo Tim Birkiad como sendo o primeiro animal geneticamente manipulado da história. É um pássaro com um comprimento total de 12,5 cm e com um comprimento de asa de 71mm. Se você gosta do vídeo, deixe o like, se inscreve no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo.